Olá pessoal, Bruno Garagem. Estamos hoje aí com esse Prisma. Não sei o ano dele, não me lembro. É um modelo novo. O cliente reclama aí de barulho no freio, na roda. Faz um barulho desse lado aí quando o freio para. Vamos dar uma desmontada para ver o que tá vendo. Bem pessoal, tá aí ó, o motivo do barulho na roda, ó. Pastilha de freio, ó. Já tava chegando aqui, ó. O disco já tava comendo tudo, ó. Já tava no osso, tá? São 2019, o ano do carro. Agora para vocês comparar aqui a nova, ó, olha a diferença. Olha a diferença da nova para velha, já não tem mais nada, tá no osso, tá? São carro automático, carro... Bem, pessoal, já foi tirado aí, dá pra ver, ó. Deixa eu desligar o flash aqui que fica melhor pra visualizar. Então, ó, na onde estava comendo, ó, dá pra ver aqui a diferença da tonalidade. E isso aqui é o ABS, é aquele sistema que vocês já conhecem, pessoal. Que eu mostrei aí no Prisma, agora eu vou acender. Então, ó, vocês tiram aqui, abre a sangria, vem com a chave de fenda, para poder encolher o êmbolo e trocar a pastilha, tá? Aqui ó, já tá tudo solto, já tá encolhido. Para você que quer ver o passo a passo aí, eu vou botar na descrição ali o passo a passo do Quid, que é para trocar a pastilha. Vocês vão ver como é que é o procedimento. É o mesmo para esse carro aqui que tem ABS, tá? Já volto. Bem, pessoal, já foi montado aí. Tá lá, ó, lá dentro a pastilha nova lá. Não dá para ver por causa da roda, mas já tá no lugar. Não se esqueça, né, pessoal? O carro aí é automático, então deve estar aqui ó, posição neutro, e lá no pedal e bombar o pedal, que é para poder vocês não ficar sem freio, tá? Então esse tudo tem um passo a passo lá, como trocar pastilhas do Renault Kwid, tá? Vocês vão ver todo aí o passo a passo, serve para qualquer carro ABS. Esse é um Prisma 2019, então tá pronto aí o trabalho, pessoal. Obrigado por assistir nossos vídeos e até a próxima.